Após de 3 dias à procura do bicho, encontramos eles. Estamos aqui no meio da mata, todo mundo na espreita. Filma lá. Rapaz, olha o bicho. Ô louco, velho. Dá no meio, dá no meio. Vai guardar aqui, rapaz. Dá no meio, filho da puta. Corta, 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 corta. Corta, corta, bicho.